aqui no retiro de Ano Novo do Thiago Namastê. E eu queria, nesse momento, deixar aqui uma mensagem de gratidão por poder estar aqui com vocês, nesse ambiente assim super tranquilo. Foi um momento para mim de reconexão, de me reencontrar com a natureza, de me reencontrar com os ritmos, com os ciclos eternos da vida, do dia, da tarde, da manhã, sem ter que olhar um relógio, fazendo coisas que fazem bem para a saúde, respirando esse ar puro, convivendo com pessoas super carinhosas. Então, eu só tenho, nesse momento, a agradecer, porque eu sei que entrei o ano assim, em ritmo de renascimento. Eu tenho certeza que esse 2015 vai ser maravilhoso. Passar a virada do ano, que é um momento tão importante, né, na nossa cultura, podendo vivenciar o que a gente tem aprendido, o que a gente tem tentado trazer para a nossa vida, que é o Ayurveda. Então, eu acho que é um momento muito significativo iniciar esse ano já tão próximo de tudo que a gente pensa, do que a gente deseja, principalmente num lugar como esse, tão maravilhoso, com pessoas tão maravilhosas. E principalmente se permitir, assim, a conhecer coisas novas, pessoas novas e alimentar esse sentimento de gratidão. É isso. Namastê. Achei muito interessante essa ideia da massagem, de a gente poder aprender e também receber, que foi o melhor de tudo. E estou muito feliz em começar esse ano assim, bem inspirada. Foi muito, muito, muito bom ter participado desse retiro. Foi um mérito, um presente poder participar dessa vivência, desse retiro de fim de ano. Vivenciando o Ayurveda na sua prática de massagem, né? Eu já sou terapeuta, né? Trabalho com isso, então para mim foi unir o útil ao agradável, né? Dar um pouquinho de cuidado amoroso para mim e aprender e levar, né, mais um pouquinho do Ayurveda para minha prática de vida e profissional. Gostei muito, adorei o espaço, estar em contato com a natureza, sempre gosto para mim, com o silêncio, com pessoas que vibram na mesma energia que eu, que estão com o mesmo espírito de busca. E só tenho a agradecer. Namastê. Gratidão. Thank you.
muito feliz de estar aqui. Só tenho a agradecer realmente, porque o ano de 2014 foi um ano muito forte para mim. Foi um ano muito intenso, de muitas vivências. E ter encontrado o Ayurveda, o Thiago, as pessoas que agregaram junto com ele e o espaço, me fazem, me abrigam, me protegem, me fazem me sentir muito mais feliz, assim, mas acreditando no meu potencial mesmo, de verdade. Só ter passado o Réveillon aqui ao redor de pessoas tão boas, uma energia incrível, só acreditar. Namastê. Mais um retiro namastístico aprovado, com 99,9% de louvor. Nesse retiro de ano novo, dos meus 29 anos, aniversário, 1º de janeiro, uma nova etapa começou, uma etapa onde a equipe de massoterapia do Namaste Crew está mais bem treinada e outras pessoas vão poder receber pelo YouTube toda essa informação de como atender massoterapia para Vata, massoterapia para Pita, massoterapia para Kapha, como a gente consegue bons resultados com esse processo de terapia corporal através da Ayurveda. Então, para mim, é uma satisfação enorme estar num lugar tão agradável, com pessoas tão formidáveis, por dias tão fantásticos. Só sentimentos de gratidão profunda e a sensação de que esse trabalho, que esses vídeos vão poder ajudar muitas pessoas a aprimorar o seu processo terapêutico através do Ayurveda e ajudar a divulgar mais essa medicina tão fantástica, tão divina. Namastê. E que a gente possa estar junto no próximo retiro, no próximo curso. Mais informações atualmente com cursosayurveda@gmail.com. Jai Guru Dev.